Opa! Johnny aqui. Meus nobres do vídeo de hoje, quero compartilhar uma super dica com vocês, que é um farming de copo da cordialidade. Quem descobriu esse farming foi o André Fiacadori, lá do meu grupo do WhatsApp do canal. Então, todo o crédito e mérito desse farming é pro André. Eu estava caçando um farming desse copo, meus amigos, pois é muito chato ficar subindo o nível dos ajudantes para conseguir as armas e armaduras deles. Então, com esse farm, vocês vão conseguir fazer isso de forma rápida e fácil. Fazer esse farm é muito simples, é só vocês virem aqui, ó, nessa missão da parte 2, o Forte Demoníaco do Paraíso Amarelo, e seguir exatamente pelo caminho que eu vou mostrar no vídeo. Eu vou deixar o caminho completo até o baú para que vocês consigam aprender e também se esquivar dos inimigos aí que a gente vai ter pelo mapa. O ponto mais crítico é exatamente esse, são os inimigos que a gente tem que desviar para que a gente consiga fazer esse farm de forma rápida e fácil. Se vocês seguirem pelo caminho que eu mostro no vídeo e sempre correr desviando dos inimigos, vocês não vão ter dificuldade nenhuma, tá? É bem provável que mais para frente a gente encontre algum farm mais próximo da bandeira em relação ao baú, porém, até o momento eu não vi nada parecido, tá? A gente consegue concluir esse farm em aproximadamente 40, 50 segundos, porque é o tempo que a gente leva do início do mapa até o baú, que é exatamente nesse ponto que eu estou chegando aí, ó. Logo após a bandeira, a gente vira à direita e encontra o baú com o copo da cordialidade. Depois de pegar o copo no baú, a gente precisa resetar o mapa para que a gente consiga fazer esse farming de forma infinita. É dessa forma que a gente vai conseguir inúmeros copos da cordialidade. Então, é só chegar na bandeira e viajar para o mesmo mapa, tá? Com isso, a gente vai resetar o mapa e também o baú. E é dessa forma que a gente vai fazer o farming de forma infinita, meus amigos. Depois de acumular uma boa quantidade de copo da cordialidade, a gente precisa aumentar o nível do ajudante até o nível irmão de sangue. Então é bem simples, é só ir na bandeira, na aba de reforços, e escolher o ajudante que vocês querem aumentar o nível. Cada copo da cordialidade aumenta um pouco mais do que um nível, então aproximadamente vocês vão gastar 7 copos da cordialidade para elevar o nível do ajudante até o nível irmão de sangue. Depois que o ajudante chegar no nível irmão de sangue, vocês precisam ir até a aba de entregas, porque dessa forma a gente vai receber toda a armadura e também a arma do ajudante. É dessa forma que a gente vai conseguir armaduras aqui em Long, e eu acho que vai ser um pouco diferente se comparado com o Nioh 2 e com o Nioh 1, por exemplo, que lá a gente tinha a opção de pegar o texto antigo e fabricar as armaduras. Até o momento, é dessa forma que a gente consegue as melhores armas e também as melhores armaduras em Long. Então é isso, meus nobres. Espero que tenham gostado do vídeo e que essa dica ajude vocês. Um abraço e até o próximo vídeo.